melhor do entretenimento, você fica sabendo aqui. Agenda Alfa. Os artistas Da Vinci e Michelangelo ganham vida em uma nova exposição que acaba de chegar no Shopping Olímpia. Intitulada Da Vinci e Michelangelo, As Farpas do Renascimento, a mostra imersiva traz mais de 60 obras entre pinturas e esculturas desses grandes gênios das artes, ciências e engenharia que viveu no século XV. Além das projeções, o público também é transportado ao laboratório de Da Vinci com os óculos de realidade aumentada. Gostou? Então olha só, os ingressos estão à venda na plataforma simpla.com.br. Agenda